Bom, o que eu estou percebendo é o seguinte: o PT perdeu duas coisas. Primeiro, ele perdeu a massa, ele perdeu o controle monopolístico dos movimentos de rua que eles tiveram durante 40 anos. A esquerda teve esse monopólio do movimento de rua. Só havia movimento de rua de esquerda. Isso acabou de uma vez por todas. E não só, eles estão tendo a concorrência, o que seria até normal, ou seja, teríamos restaurado a normalidade, mas ao contrário. O pessoal da oposição, da direita, chamada direita, ganhou as ruas e o PT não consegue voltar. Tanto que teve essa manifestação ridícula pró-Dilma, com 70 e poucas pessoas. Né? Da outra vez, já tentaram também o negócio lá do MST, né? E os manifestantes cabiam todos em bar marquise do MASP. Quer dizer, eles não têm mais essa massa militante que eles tinham. Antigamente, é o que eu digo, o PT era um partido de funcionários públicos. Agora é um partido de funcionários do PT. Eles só têm agora militante pago e não tem mais nada. Assegura você, eles não têm mais ninguém, a não ser quem está embolsando dinheiro. Não tem mais um eleitor gratuito. Tá? Todos que ainda insistem em falar a favor do PT, são todos parte interessada, é tudo gente do MAV que está levando R$ 7.500 por mês para falar essas coisas. Como tem outros interesses maiores. O tipo, vamos dizer, do militante espontâneo que eles tinham, não tem mais, está acabando rapidamente. Segunda coisa que eles tá acabando, o PT não tem mais inspiração, não tem mais ideias. No último encontro que eles tiveram, Lula perguntou: mas onde estão os intelectuais do PT? Eles eram tantos. Bom, ele deve estar lendo os meus artigos, porque eu estou noticiando o falecimento da intelectualidade esquerdista no Brasil há mais de um ano. Né? Então, se você perguntar por que que isso aconteceu, claro, ele pode constatar uma coisa que é óbvia, ele até cego enxerga, mas ele não entende o que está acontecendo. Por que que acabou? É muito simples. A intelectualidade que aderiu ao PT veio de quatro fontes. A primeira fonte foi a reação, até criativa, que a esquerda teve ao movimento de 64. Quando deu o golpe, eles viram que caíram do cavalo e decidiram, então, fazer uma meia-culpa, examinar o que que aconteceu, onde foi que nós erramos, o que que nós precisamos modificar. Então, houve um intenso debate entre os anos 64, 65, 66, no qual se destacaram, sobretudo, o Caio Prado Júnior e o Jacó Gorender. E dessas conversações é que saiu, vamos dizer, a ideia de delegar uma parte da esquerda para ir para as guerrilhas, né? Rompendo com a antiga tradição de fazer só política eleitoral. A segunda fonte foi a infiltração da KGB numa organização católica, chamada Ação Popular. A Ação Popular foi fundada como alternativa católica ao comunismo, mas essa alternativa não durou nem 2 anos. Logo veio gente da KGB, e eu, note bem, alguns nomes eu tenho, não posso dar ainda. Gente que está nos arquivos lá da Tchecoslováquia, os nomes, né? Entrou na organização católica e rapidamente ela virou uma organização maoísta. Quer dizer, em 60, no começo de 60 e 1966, eles já se declararam francamente maoístas e no fim do ano mudaram o nome da sua organização para Ação Popular Marxista-Leninista. Essa foi a segunda fonte. E quando o pessoal diz: ah, o PT começou com a esquerda católica, católica o caralho, isso é tudo uma farsa, é gente da KGB, meu Deus do céu. O terceira fonte foi a imensa importação de ideias esquerdistas que houve entre os anos 60 e 80. Naquela época estava chegando muito livro, o pessoal da esquerda europeia estava produzindo muita coisa, europeia e americana. Era Herbert Marcuse, era Noam Chomsky, era Michel Foucault, era Jacques Derrida, era o Régis Debray. É um caralhão de gente. Tudo isso foi traduzido imediatamente e se espalhou no Brasil. E a quarta fonte foi o próprio Movimento pela Democracia, onde eles obtiveram o apoio de muitos intelectuais que nunca tinham sido marxistas nem comunistas, como, por exemplo, Raimundo Faul e o Sérgio Buarque de Holanda. Essas quatro fontes acabaram. Primeiro, o movimento da guerrilha acabou, né? Deu no que deu. Segundo, a infiltração na AP. A esquerda católica acabou, se desmoralizou completamente, ninguém mais leva a sério. Esse negócio de teologia de libertação é coisa de velhinho caquético. Né? Terceiro lugar, a importação acabou por quê? Porque a intelectualidade esquerdista na Europa acabou, então não tem mais material. E a intelectualidade esquerdista do Brasil é incapaz de se renovar por si mesmo. Então tudo isso, olha, toda essa geração de Michel Foucault e Derrida, na França ninguém mais leva a sério.
E ao contrário, está surgindo uma leva imensa de intelectuais conservadores, católicos e outros. Então, fechou a fonte. E quarto, o movimento pela democracia, ele também acabou. Acabou na hora que derrubaram o Collor. Né? Foi o canto de cisne. Derrubaram o Collor, daí acabou. Mas a chamada Operação Mãos Limpas virou a propaganda de sabonete. Né? Então, as duas coisas acabaram. Acabou a massa e acabou a fonte das ideias. O que que o PT tem? Ele tem os cargos já conquistados. E esta é a força dele. Nesses cargos, ele paira como um cadáver, mas um cadáver pesadíssimo, cujo peso está nos oprimindo e nos esmagando. Mas eles não têm fontes de autorrenovação. De modo que agora o futuro está com quem está contra eles. Agora, a gente sai na rua, a gente vê que a população está toda do nosso lado, né, Marcelo? A gente vai para a rua, é um delírio. As pessoas, assim, tanto lá em Brasília, como a gente viu, funcionários públicos todos revoltadíssimos com o governo, mas a população em geral, isso no país todo que a gente anda, a gente vê isso. Quer dizer, as aparências estão enganando, que já não estão enganando mais. Você não percebeu isso, Marcelo? Cabe ressaltar na sua fala anterior o seguinte: nós conversamos com praticamente todos os parlamentares de oposição e todos, inicialmente, agradeceram a nossa presença e se mostraram bem carentes de pessoas que tivessem coragem de estar disposta também a batalharem do lado deles, tá? Então, eles estavam assim, se sentindo desamparados, porque essa é uma grande diferença que o Partido dos Trabalhadores, aqueles que não trabalham, só nos roubam, começou a fazer e trazer junto com a mídia, parecendo que eles eram muito fortes. E a grande verdade disso tudo é que eles não são fortes. Se não pagar a mortadela e a dole, eles não colocam ninguém na rua. Essa é a grande verdade. Você entendeu? Muito me deixa revoltado quando aquele Stedley fica ameaçando que, se tiver oposição, ele sai com o MST. Que saia, porque a gente, povo brasileiro, nós estamos aqui agora de cara limpa para mostrar para ele que eles não têm força. Essa é a grande verdade. Ele com Então, os moral muito parlamentares. alta, né? Moral tá alta. Ele chegou, quando nós chegamos lá, ele falou: olha, vocês aqui nos dão muita animação, porque a gente daqui, ele fez uma metáfora futebolística, ele falou assim: olha, nós aqui do Congresso, sem a presença de vocês, parece um time de futebol jogando um campeonato, final de campeonato sem a torcida. Então, a motivação é enorme, realmente a gente sentiu isso, né, Marcelo? Uma motivação, um entusiasmo. Pô, vocês estão aqui, que maravilha! Era tudo que a gente precisava. E então, a gente percebeu que está havendo um communication breakdown, que acredito que a nossa ida ali deu uma liga, nós estamos com todos os contatos, porque agora a meta, Olavo, isso aqui é uma coisa que eu queria que você analisasse. O fato de não ter havido essa passeata foi aquela deixadinha do pneu, paradinha, os caras entraram, foram para a rua, mostraram o que estava acontecendo, quer dizer, 79 pessoas, e agora eu vejo a população muito motivada, quer para ir para a rua, a gente tem que bolar novas manifestações. Então, o que eles, parlamentares, nos mostraram através desse entusiasmo, que eles querem muito participar na rua, agora com uma garantia de que aquilo vai continuar firme e forte, de que estão com muito medo da coisa da intervenção militar, porque aquilo dá todos eles reclamaram isso. Olha, por favor, a gente faz, desde que vocês não tenham nenhum tipo de ligação com a intervenção militar. O que você acha disso, Olavo? Bom, com relação à intervenção militar, é o seguinte: esse movimento todo, ele é uma alternativa a uma intervenção militar. Então, se eles não querem intervenção militar, eles que tratem de ser bonzinho com vocês. É isso. E atender às suas reivindicações. Porque senão o negócio piora, e daí pode ter algum militar decidir botar os tanques na rua. Essa é a primeira coisa. Segunda coisa que eu tenho a dizer é o seguinte: existem inúmeros estudos sociológicos, já até antigos, que mostram que a lealdade a um movimento é determinada não pelo que as pessoas ganham com esse movimento, mas pelo que elas dão para ele.
Então, se você pega dois movimentos, um das pessoas estão dispostas a dar as cuecas e o outro das pessoas estão recebendo dinheiro, é o primeiro movimento que vai ganhar, sem a menor sombra de dúvida. É uma questão de tempo. O que o PT pode fazer contra isso? Vamos dizer, é fazer o seu cadáver pesar cada vez mais, através de medidas de força. Mas, por enquanto, o que é que eles têm para fazer medidas de força? Tem lá dois ou três guardinhas do Congresso. Né? O pessoal do MST não vai se mobilizar para sair dando tiro em gente na rua, eles não têm coragem para isso. As polícias não vão obedecer, se mandar atira no povo, a polícia não vai obedecer. Então, eles estão apavorados, que eles dizem o seguinte: nós perdemos a popularidade, perdemos a força de inspiração, nós só temos agora o oficialismo, eles viraram elite, eles vieram debaixo do povo, se cristalizaram em cima como elite e começaram a sugar esse povo. Então, agora eles só têm os cargos de elite, eles estão por cima, eles são a casca. O conteúdo vivo do país é esse movimento de vocês, não é outro, não. Então, eles têm mil razões para estar apavorados. Pior, com todas essas denúncias aparecendo. Agora não dá mais para esconder. Isso é a mancha de batom na cueca. Entendeu? Todo mundo está sabendo. Até criançada já sabe. Aqui, a Dilma meteu a mão na bolsa do povo, arrombou a Petrobras. Eu acho que a expressão Petrobras entrou na cabeça de todos os brasileiros. Porque a Petrobras é um valor nacional. Ninguém pode negar. A Petrobras nasceu de uma campanha popular. Entendeu? A exploração do petróleo no Brasil começou pela pressão popular. Não foi iniciativa de mentes iluminadas, não. Então, a Petrobras ainda tem um valor afetivo para a nação brasileira. Né? E esses caras estão prostituindo, estão cagando na Petrobras. Né? Então, isso aí não se perdoa. E pior que vem mais coisa ainda. Você sabe que vem mais denúncia. Pior, que o Petrolão é o maior caso da história. E não vem mais ainda, vocês nem imaginam. Agora, outro dia, o Bank of America recomendou aos seus investidores, em 2015, esqueçam o Brasil. Isso veio pelo Bank of America, vai vir de outras fontes também. Então, secou a inspiração, secou o entusiasmo popular, secou a fonte das ideias. Agora vai secar o dinheiro também. E quanto tempo eles vão sobreviver nisso? Vão espernear, fazer mil e uma violência, vão xingar todo mundo nazista e não vão conseguir pôr nenhum. Esse negócio de xingar de nazista, não esqueça o seguinte, todos os líderes da Revolução Russa foram fuzilados sob a acusação de ser espiões fascistas. Todos eles, porra. É o carimbo que eles têm. Quer dizer, eles usam, inclusive, a palavra fascismo, sem nenhuma referência histórica, não é um conceito descritivo. Eu sei o que é fascismo, mas eles não sabem, não. Fascismo para eles é que nem xingar a mãe, tá entendendo? É o primeiro xingar. Faz para ele poder eliminar o inimigo, né? Claro, é claro, para carimbar para poder matar. E todo mundo sabe que esses caras têm mentalidade assassina, são todos psicopatas. Eu não tenho a menor dúvida. O Lula, um homem que fala aquele negócio de comer cabrita, um que se gaba de ter tentado estuprar o outro na cela, mesmo que não tenha feito. É claro que é um psicopata, o que mais precisa para enxergar isso aí? Mais uns anos atrás, depois da redemocratização, todo mundo começou a achar bonitinho ter um operário analfabeto na presidência. A Veja alisou a cabeça desses caras, a mídia inteira, você está entendendo? Todo, o empresariado todo mundo achou bonito para provar que vamos provar que somos uma democracia, vamos pegar um operário analfabeto e botar lá na presidência. É uma noção tosca do que seja a democracia. Né? Mas o pessoal promoveu tudo isso, agora aguenta, porra. Deram muita chance para esse pessoal, abriram muito espaço para eles, e eles só subiram por quê? Nunca houve oposição. Eles arrombaram uma porta aberta. Primeira oposição, quem fez foi vocês. Né? Vocês que criaram esse movimento aí na rua, vocês são a primeira oposição séria que eles enfrentam. E os deputados e senadores que já estavam lá como partido de oposição, quando começou o seu movimento, eu disse, pode deixar que todos os políticos vão vir atrás de vocês. E estão indo. Então vocês são a liderança, vocês estão pautando os políticos. É um negócio absolutamente notável. Né? Então, pela primeira vez, o povo brasileiro tá ditando as regras. O que nós queremos é isso, e os políticos têm que vir atrás. Claro que os caras vão usar, os outros caras do lado de lá vão usar tudo quanto é tipo de expediente de gabinete, tudo quanto é escondido, né, tramóia atrás do pano, eles vão fazer o que eles podem. Mas
Eu acho que é o seguinte, estão condenados. Seja através do movimento popular, seja através de uma intervenção militar, seja através de uma crise geral, seja através da falta de dinheiro, eles vão cair. Agora, o negócio é o seguinte, a hora que eles caírem, gente, eu sei, eles vão cair, isso aí não me preocupa mais, eles vão cair. Eu o negócio também. É expeli-los da vida pública para sempre, para que nunca mais se levantem, para que sejam apontados na rua, para que aconteça com eles o que aconteceu com o Richard Nixon aqui, que não queriam alugar um apartamento para ele. Fala, não, para você não. É aquele negócio do Enzo Iannacci. Não, tu não. Mas por quê? Por que não? Vocês não podem mais ter chance nunca mais na vida. Vão para... Não quero que prenda ninguém, que bata ninguém, que mate ninguém, mas expelir da vida pública para sempre. Você vai cuidar da sua vida, abre um posto de gasolina, arruma um emprego de varredor, tá certo? Vai trabalhar num bordel que é mais decente, tá entendendo? Mas vocês não, nunca mais. Agora, viram um detalhe importante. Não sei se vocês não percebem, mas este que vocês organizaram é o primeiro movimento de rua que se organiza sem estar respaldado em grandes organizações. Não está respaldado em partido, não tem grandes financiadores, não tem entidades estrangeiras, não tem nada. Quer dizer, é o povão mesmo. Isso é a primeira vez que isso acontece na história do Brasil. Se você pegar todas as manifestações populares, ou elas, da nossa história, ou elas foram incentivadas pelo próprio governo, tá certo? Como, vamos dizer, quando teve, no século XIX, teve uma vasta manifestação popular a favor da Guerra do Paraguai, incentivada pelo governo. Depois, todos os outros movimentos. No tempo do Getúlio, teve um monte, no tempo do João Goulart, teve um monte. Tudo incentivado ou por governo, ou por organizações bilionárias, até estrangeiras. Desta vez não teve nada, gente. É o povo mesmo. Isso é um marco na história mental deste país. É um marco absolutamente auspicioso. Isso cria esperança. Fala, peraí, o povo provou que ele é capaz de se organizar e de agir. Né? Como a gente vê aqui nos Estados Unidos, organização espontânea, é um negócio que acontece toda hora. No Brasil é a primeira vez, gente. Então vocês são personagens, mas é de uma grande mutação histórica que está acontecendo. Isso é sensacional. Ele está bem há anos tentando falar, né, sobre as urnas e nunca ninguém deu atenção. E hoje o auditório lá estava cheio, foi bem bacana. É, a gente tem aqui a convicção, né, de que houve fraude mesmo nas urnas. E estamos assim, muito motivados a lutar. Lutar pela democracia representativa, lutar contra todos esses golpes, né, que, do Foro de São Paulo, todo esse projeto de Foro de São Paulo. Então, nós estamos muito motivados a lutar por isso. Estamos aqui em Brasília, o que é uma grande vantagem, nós estamos pertinho do Congresso. Então, a desvantagem é que é muito difícil da gente entrar, né, assim, por não termos assim, uma projeção nacional, a mídia, no favor. Então, assim, é muito interessante poder contar aí, por exemplo, com o Lobão, né, que é uma pessoa que ajuda a abrir portas também, embora ele também tenha tido dificuldades, né, de entrar. O Marcelo também, que já é uma pessoa que já está bastante conhecida. Então, assim, a gente está se unindo, a gente quer se unir a vocês para que a gente possa se ajudar mutuamente, né, nesse projeto que é o mesmo. A gente está sentindo isso, né, Beatriz? Isso é bom você falar mesmo, porque dessa motivação, eu senti uma alegria muito grande de todo o pessoal que está trabalhando lá em Brasília, né? Isso foi uma coisa que me deixou muito surpreso, sabe? E a gente tem que tomar cuidado também, porque a gente, nesse pouco tempo de exposição, a gente já está sentindo uma vontade, assim, uma ganas, né, da parte... de quem está no poder, de prejudicar a gente, né? De tentar jogar a nossa imagem, né? Assim, na lama mesmo. Então, naquele dia da votação, eu estava lá no Congresso e já saiu em blogs, em imprensa, que eu fui uma das pessoas que atrapalhei, saiu meu nome, meu cargo, dizendo que eu tinha atrapalhado a votação, que eu dei causa à suspensão da votação, que é tremendo absurdo, né? Eu nem estava dentro da galeria, eu estava no Congresso bem quietinha,
porque eu estava dentro do Salão Verde, encontrando os parlamentares, então eu não estava me manifestando, só conversando com quem dava. Então, assim, a gente vê que eles jogam muito pesado. Só que nós estamos muito motivados, né? Teve até aquela história de uma senhora que ouviu um absurdo do Quinalha perguntar quanto ela estava ganhando para estar ali. E ela falou que não estava ganhando nada, né? Que ela era uma cidadã e estava lá lutando pela democracia. Mas nós estamos super motivados e precisamos da ajuda de vocês também, viu, Lobão, Marcelo, porque para nos ajudar, né? Eu também estive com o Embaçaí. Amanhã vou ter outra reunião lá no Congresso também. Nós estamos praticamente todos os dias lá dentro, conversando com os parlamentares, acompanhando os projetos. A gente precisa acompanhar os projetos para evitar que tanta coisa ruim aconteça. Tem muita gente que bate, que fala, esperneia na internet, mas na hora também de sair na rua, cadê aquele cara? Some, não tira as nádegas do sofá. Bom, isso aí, evidentemente, é sempre difícil. O povo brasileiro não tem prática disso. Só a militância, durante muito tempo, só a militância treinada do PT teve isso, e o pessoal está aprendendo agora. Agora, eu acho que nós temos que animar as pessoas, mostrar que elas são fortes, que elas não têm nada a temer. Do outro lado, está muito fraco, e todos esses artifícios que eles estão tramando por cima são a prova da fraqueza. E você vê, o PT veio de baixo com gente que dava dinheiro para o partido. O sujeito pagava 10, 20, 30, 40% do seu salário para manter o partido. Agora inverteu, o partido que paga. E isso é um sinal de fraqueza total, é o começo do fim. Agora, esse movimento de vocês, não, o pessoal está disposto a dar dinheiro, a dar seu tempo, a dar sua energia, a dar sua vida. E vai ter cada vez mais gente. Não se preocupe que isso vai aumentar. É só não parar. Não pare de bater. Agora, um item importante é o seguinte, é o combate no exterior. Só uma corzinha aprontando, fazer um uma reunião aqui no Nascimento é essencial, porque o mundo inteiro tem gente revoltada com o governo brasileiro. Tem aquele sheik lá do, acho que é do Dubai, sei lá, perdeu um montão de dinheiro com essa coisa da Petrobras, que está louco da vida. Tem muita gente que está louco da vida. E essa pressão internacional, isso derruba o governo. E se fechar... Tem os japoneses também, né? Tem os japoneses, os sheiks árabes, tem os americanos... Tem os fundos de pensão, de aposentadoria dos Estados Unidos, estão levando dinheiro lá dos aposentados americanos, quer dizer, a coisa está muito séria por ali, né? Se não for por dentro, é por fora. Então tem que fechar a torneira do dinheiro, entendeu? Né? E sem dinheiro esses caras não vão para frente. Por que não estão pagando funcionário? Acho que não estão pagando nem os militantes do PT, estão dando cana em todo mundo. Não tem nem mortadela na rua mais. Nem mortadela. É isso que eu ia falar, não tem mortadela e dole, eles não saem na rua. Então, aí mostra-se a questão que o senhor falou, professor. O PT, ele só consegue mobilizar as pessoas pagando. Tá? Nós tivemos relatos na época da eleição que o MST chegava de ônibus, aquela rapaziada que não gosta de trabalhar, tudo cheio de nota de 100 reais no bolso. Isso, cidades do interior de Recife, Amazonas e assim por diante. Então, tudo leva a crer que agora, parando um pouquinho do dinheiro, eles vão perder muita força. E eu acredito que a força vai vir de fora para dentro. Porque a hora que acabar o dinheiro... O que aconteceu nesses últimos anos? Eu comecei a falar do Foro de São Paulo 20 anos atrás. Todo mundo dizia que era louco, mas completamente doido, entendeu? Lelé da Cuca. Muito bem. Agora a gente vê a foto do Aécio Neves discursando e atrás dele o cartaz Fora Foro. Só isso, nós já arrombamos o muro de silêncio que eles fizeram, já está arrombado. Agora ninguém não levanta mais, não. Entendeu? Quer dizer, tudo está aparecendo. E como é aquilo que está na Bíblia? No fim, a loucura deles vai ser visível aos olhos de todos. O comportamento desse pessoal é psicopático, eu acho que todo mundo já sabe, até a palavra psicopata já se espalhou, todo mundo usa agora. Quem é que não sabe? Tu é psicopata, o Lula é psicopata, Maria do Rosário é psicopata, Jandira Fecali é psicopata, né?
Renan Caralheiros é psicopata, todo que aí não sabe, pô. Então, toda gente tem consciência moral alguma. Pessoas perigosas mesmo, que têm que ser removidas. Não é do poder, tem que ser removido da vida pública para sempre. Você vai cuidar da sua vida, rapaz. Mas uma coisa bacana, viu, que, ô, professor, que eu noto é que pela primeira vez as pessoas estão indo para a rua e estão indo alegres. Hoje teve uma faxina, um faxinaço na Petrobras, aqui em Brasília, em São Paulo, não sei, mas teve no Rio. Então, assim, e as pessoas estão indo, sabe? É, mesmo que sejam poucas pessoas, não importa, as pessoas estão indo assim com entusiasmo, com a alma lavada, sabe? Porque estão acreditando mesmo nessa causa, nessa luta. Está todo mundo entusiasmado com isso. Nós temos aqui vários grupos, tem o nosso grupo do Foro de Brasília, nós estamos aqui também, tem o Brava Gente Brasileira, de um outro colega, que está sempre junto com a gente nos movimentos, e sempre assim, incentivando as pessoas a irem para as ruas, a participarem. E essa participação está sendo espontânea, alegre, é isso que eu noto. As pessoas estão felizes. Saudável. É uma coisa muito, muito saudável. O Brasil está dando a demonstração de que não foi infectado pelo mal que tomou conta de toda a política e de todo o pessoal de cima. O povo ainda está saudável, ainda entende, consegue discernir as coisas. O que fizeram? Confundir a cabeça do povo nesses últimos 20 anos. É assim, o sujeito tem aquela conduta maligna, fecal, na frente de todo mundo, para já confundir todo mundo. E até do aspecto estético, você nos impor, né, criaturas, assim como... Vamos dizer, se olha a cara do Lula, ele não tem figura de presidente nem de clube de futebol. Nos impuseram esse cara, você está entendendo? De várzea. Nem time de futebol de várzea. Nos impor uns tipos, né? Essa Maria do Rosário, se eu escuto essa mulher falar, é claro que ela é histérica, pô. Quer dizer, eu uso esses, olha, eu nunca uso esses termos, psicopata, o histérico, o doente mental, como mero xingamento. Não, eu estou usando como descrição objetiva. E se for preciso, eu digo, meu filho, vamos fazer um exame neurológico em você, porque hoje tem critérios objetivos para ver isso. E vai se comprovar que tu é um psicopata mesmo. Eu não acho que Maria do Rosário seja psicopata, essa é histérica. Jandira Fecali também é psicopata, histérica. Né? O psicopata é o sujeito que não tem consciência moral. E aquele negócio do Dr. Lobachevsky no livro Por Neurologia. Quando uma elite de psicopatas toma conta do poder, ela se cerca de uma multidão de apoiadores e adeptos que não são psicopatas, mas de tanto mentir em favor do chefe, acaba desenvolvendo a sintomatologia histérica. O que é o histérico? É um negro que não acredita no que ele vê, mas acredita no que ele ouve da sua própria boca. Ele fala, vive de auto-persuasão. E aí consegue inverter as coisas completamente. Né? Como aconteceu nesse caso aí do Bolsonaro. Que a mulher chega lá e diz para o sujeito, imputa um crime ao cara, porra. Né? E ele responde com uma piadinha, e quem é o monstro? É ele. A piadinha é de muito mau gosto, diga-se de passagem. Mas ele não foi ofensivo para ela, um milésimo do que ela foi para ele. Então, pessoal, essa cortina de fumaça, Flávio, que é muito interessante. É, a cagada, vê uma cagada horrorosa e o outro faz uma cagada, média ou a cagada preponderante fica a cagada menor. Um cocô de vaca e um cocô de passarinho, meu Deus do céu. Não dá para comparar. Mas aí é a imprensa que é culpada, porque a imprensa... É, por exemplo, na hora que aquela senhora, dona Ruth, estava tomando a gravata daquele segurança e foi com truculência, a Maria do Rosário estava dando risada. Quer dizer, bater numa senhora de 79 anos pode, agredir pode. É bonito. Isso é fato. É bonito. Agora, ela crime hediondo, né? Então... A comissão de ética hoje entrou com um pedido de cassação do Bolsonaro. Vocês estão sabendo disso? Sabemos. De quem foi o erro? O erro foi do outro lado que não pediu a cassação da Maria do Rosário antes. Tem que ter metido um processo e pedido a cassação antes. Ora, já tem petição aí com várias assinaturas pedindo a cassação da Maria do Rosário também. É porque o outro lado fica mais rápido. Só apanha. É assim, é divisão do trabalho. Um só bate e o outro só apanha. Vamos fazer o contrário, os dois apanham, daí vamos ver quem ganha. Agora, se um não faz nada, então só vai apanhar.
Mas parece que todo esse pessoal liberal, conservador, etc., já fez opção preferencial por apanhar. Faz tempo que eles decidiram isso. É um espírito de profundo derrotismo que vem do quê? Isso eu, hoje mesmo eu escrevi sobre isso no Facebook. É muito fácil o neguinho que foi esquerdista dizer assim, tá, agora eu sou liberal, agora eu sou conservador, passei para a direita, me converti para a direita. O difícil não é isso, é fácil. Isso hoje em dia até dá ibope. O difícil é você examinar a sua alma para ver todos os maus hábitos interiores enterrados lá no fundo que a ideologia esquerdista meteu em você e ir tirando um por um. Isso o pessoal não quer fazer. Então, na hora H, o sujeito que é liberal conservador, ele vai ceder. Ele tem aquele fundo falso que na hora H cede e faz o que os caras querem. Então, veja, tudo que eu escrevi, tudo que eu ensinei é para limpar, não é para fazer as pessoas passar para a direita. Eu não estou aqui para isso. Eu estou para restaurar o senso de orientação que a ideologia comunista tirou da cabeça deles. Depois, não sai nem com criolina, viu, Olavo? Acho que isso não sai nem com criolina, é difícil. É difícil, eu estou falando. Para mim, levou 30 anos. Agora, tudo que eu escrevi foi para abreviar essa coisa. Mas não adianta o cara ler um artiguinho ou outro. Eu digo, não, meu filho, você tem que ler tudo e fazer o meu curso e aprender comigo. Daí você se livra disso. Não é um trabalho fácil. Eu estou falando, para mim, foi uma espécie de uma psicanálise de 30 anos. Tá certo? Mas, professor, você falou uma coisa certa. O erro foi não ter, na época, ter processado a Maria do Rosário. Por isso que eu sempre digo, nós temos que também trabalhar com um tripé. Uma comunicação universal, aproveitar a tecnologia e dentro da lei, no jurídico. Tudo que a gente... Os passos que nós vamos ter que tomar é sempre estar calçado no jurídico, e também bater nesses caras desse jeito. Dia 23 eu tenho uma gravação do Dr. Ives Ganda Martins, que queira ou não é o nosso guru, qualquer coisa eu sempre pergunto para ele, e eu tenho procurado sempre os advogados, pedindo para os advogados trazer essa união, porque é inadmissível ver a OAB tão omissa, tão a favor dessas palhaçadas que nós... Ela está parcial, ela não está omissa, ela está parcial, né? Só que para o outro lado. Ah, eu queria fazer uma pergunta para a Beatriz, uma coisa que eu acho importante, Marcelo, desculpa eu te interromper, mas eu acho que vai ser muito importante, que justamente sobre aquela sessão, se a gente está falando sobre cassação, etc. e tal, Beatriz, você como uma pessoa da lei, eu queria perguntar o seguinte, o que aconteceu lá na sessão do dia 2 de dezembro, aquela pancadaria, todo mundo levando choque, os deputados escarnecendo, os senadores escarnecendo, as pessoas apanhando. Isso não é quebra de decoro parlamentar? Eu acredito, mas o DEM entrou com uma ação no Supremo. Eu perguntando isso porque nós estamos falando. Até agora não conseguiu nada. Então, assim... Nós pedimos também, cada um de nós, nós entramos no Supremo, o Marcelo, eu, mais um outro amigo, cada um com um mandado de segurança também para impugnar. É claro que ele foi negado, mas eu acho que é uma coisa didática que você falou isso. Está na hora de começar a apelar para o Tribunal Internacional e para a opinião pública internacional. Isso. Olavo, você falou tudo agora, que é o que nós já estávamos pensando. Se não resolve por aqui, a gente vai para... Imprensa internacional, que está acontecendo. Imprensa internacional e também, veja só, o Brasil ele tem deveres internacionais, tanto o Tratado de Haia, como junto ao Conselho Nacional de Segurança, da ONU. Então, a gente tem que estimular o cidadão que não tem essa experiência. É o que nós estamos fazendo, a começar a pleitear os seus direitos. Se não resolve por aqui, vai resolver lá de fora. É isso que vai acontecer. Então, o Olavo falou tudo. É uma coisa que eu tenho falado bastante com os advogados, e é onde a gente... Veja só, a gente abriu um site, Olavo, que chama-se www.fraudenasurnas.com e www.verdadeincomoda.com.br. Para o cidadão que se sentiu lesado, assinar um impeachment de Dilma Rousseff e de seu vice, e também sobre as fraudes nas urnas eletrônicas. Esses sites eles são criptografados, estão num banco de dados fora do Brasil,
que o governo brasileiro não vai conseguir quebrar. E a nossa intenção é essa: se a gente não conseguir resolver por aqui, é levar isso para fora, junto ao Tratado de Haia, na Suíça. Nessa questão das urnas, tem dois termos que precisam ser repetidos, martelados e remartelados. O primeiro é apuração secreta. Apuração secreta é coisa da União Soviética. Basta a apuração ser secreta para a eleição ser totalmente inválida, mesmo que não se roubasse um voto. Em segundo lugar, tem que usar o termo Smartmatic, que é essa empresa criminosa que já está acusada no mundo inteiro, já está mais suja que pau de galinheiro, tá certo? E que os americanos já conhecem. Eles já sabem o que é Smartmatic, você não precisa explicar muito, não, eles já conhecem, de velhos carnavais. Isso foi muito falado hoje lá na audiência pública, viu? Foi muito tratado esse assunto, bastante mesmo. E o assunto principal do Smartmatic é o governo da Venezuela, meu Deus do céu. É uma coisa que foi inventada pelo Serviço Secreto Cubano e o dinheiro é do governo da Venezuela. Como se pode confiar numa porcaria dessa? É, na passeata do dia 29, teve um senhor, que eu não me recordo o nome, que é técnico nessa parte, e ele levou alguns relatórios, e eu deixei ele subir em cima do caminhão para apresentar lá. Não sei se o Lobão chegou a ver, mas ele pegou os dados da Smartmatic, da apuração da Venezuela e da apuração do Brasil, e eles são praticamente iguais na hora que dá aquela oscilação e a hora que muda o resultado. É, então, a fraude é bem parecida. É muito, muito, muito igual o negócio. É na cara. Iguais, são todos iguais. Né? Fraude, mesmo sem que não tivesse havido nenhuma fraude, uma apuração não pode ser secreta, porque isto era um dos princípios fundamentais da eleição democrática, que é a transparência. Não tem transparência nenhuma, totalmente opaco. É, na realidade, o nosso jurídico aqui, o Olavo, já tinha apurado, porque, veja só, por que a gente pode pedir anulação das eleições? As urnas eletrônicas, elas têm uma validade de 10 anos, tá? E essas daí que foram usadas, a mais novinha tinha 18. Então, porque a gente foi olhar todas as licitações de compra das urnas e tudo mais. Então, a fraude, as provas são cabais, isso é fato. Mas aí a gente esbarra sempre no judiciário, né? Porque você vai pedir para o advogado do PT anular a eleição? O toque, não tem importância. Pede. Se ele vai dar uma sentença contrária. Isso é documento. Não, isso que a gente está fazendo. Por isso que a gente está colhendo. Não importa perder o processo, importa que o processo exista. É isso que as pessoas precisam entender. Então, o senhor falou tudo agora. Mesmo que a gente perca, parecemos que estamos derrotados, mas nós estamos calçados com documento, porque na hora que você for para uma corte internacional, e por isso que o Capriles não conseguiu ter um resultado lá fora, porque ele não tinha documentos. Então as pessoas precisam entender que a gente está bem calçado e a gente está fazendo a coisa aqui, por exemplo, se a gente não tiver documento e não entrar no TSE e o advogado do PT não der mesmo que ele dê uma não seja favorável, nós estamos com aquele documento e mostrando que, olha, estamos tentando todas as instâncias democráticas aqui no nosso país. É isso que as pessoas precisam entender. E as pessoas não podem achar que pular barreira, e aí nós vamos entrar num diálogo que está sendo muito pautado na internet, que é intervenção militar. Gente, pelo menos deixem a gente tentar todos os lados democráticos. Eu estou falando o seguinte: primeiro, você não precisa ficar clamando para as Forças Armadas cumprir os seus deveres. Isso nunca vi na vida. Você não pede para um médico, clama para um médico para cumprir o dever dele. Tá? Então é isso que tem que ser feito. Então deixa o povo fazer todos os atos democráticos. Vamos perder as batalhas? Vamos, mas não vamos perder a guerra. Isso. Porque nós temos outros caminhos a seguir que é fora do país. Porque o Brasil tem regimentos e ele tem que seguir regra lá fora. Porque senão toma cerceamento. Ou estou errado, Lá?
coisa que eu acho interessante também, que eles estão fazendo muitas ações ao mesmo tempo, que estão mexendo com muitas pessoas. Então, essa comissão da verdade aí, essa omissão da verdade, ela mexeu com os brios dos militares. E agora eles já estão se manifestando, eles estão fazendo notas de repúdio. Ou eles fizeram o STM, o Superior Tribunal Militar, ele lançou uma nota de repúdio. Ele estava quieto lá, ele lançou uma nota de repúdio. Os militares também da Marinha, né, lançaram outra nota de repúdio. Então, eles estão fazendo tantas, são tantas frentes, que eles vão conseguir mobilizar realmente a sociedade contra eles. Eu ouço demais essas coisas de que, ah, não adianta você fazer isso, porque eles não aparelharam as instituições. Pronto, matou a charada, professor Olavo de Carvalho. Pegue o documento, mesmo que seja um documento negativado, mas pegue, porque você está documentado, porque se você precisar ir para o Conselho Internacional, você já está com aquele documento. É o que não aconteceu com o Capriles na Venezuela. Então, isso acho que sana muitas dúvidas para as pessoas entenderem por que a gente está batendo na tecla. Vamos passar as instâncias democráticas. Entendeu? Eu sempre soube. Não interessa que você se você perde o processo. Interessa que o processo exista. Porque vai documentando. Os documentos que serviam para um processo servem para outro. Isso é importante. Então, já essa dúvida acho que foi esclarecida para mostrar, porque, professor, as pessoas precisam entender que o PT ele fez um planejamento para essa ditadura que eles estão colocando, esse socialismo com esse comunismo. Eles fizeram um planejamento. Então, eles não vieram aleatoriamente. Tá? E a gente não vai conseguir tirar esses caras do dia para a noite. Eles não querem largar o osso, ou querem? É isso, nós estamos começando projetos aqui em Brasília, unindo pessoas muito motivadas, advogados, servidores públicos, promotores, procuradores, pessoas aposentadas e jovens estudantes, porque nós precisamos deles, porque também dispõe de tempo, para que a gente possa estar mesmo assim infiltrados dentro do Congresso Nacional, que a gente possa acompanhar os projetos, que a gente faça um trabalho incansável mesmo. Porque o Embaçaí, ele falou para a gente na semana passada que ele disse que ia fazer uma comparação do político com o jogador de futebol. Ele disse que o jogador de futebol joga muito melhor quando tem torcida. E ele falou que o político também gosta de ter as pessoas ali perto, cobrando, acompanhando. Então, nós estamos com essa disposição, tá? A gente tem que fazer os dois lados. O lado de ir para a rua, de se manifestar, de levar cartaz, mostrar, né? Assim, porque isso assusta o político, ver a gente lá na rua, mobilizado. E fazer o outro lado, que é por trás dos bastidores, entrando com as ações, as medidas, conversando. Então, assim, nos próximos meses, esse ano inteiro, o próximo ano, né, a nossa ideia é estar argumentando pessoas, estamos abertos com os nossos grupos para que as pessoas se cheguem, porque juntos, realmente, como diz Marcelo, juntos somos mais fortes, né, a união faz a força e nós estamos aqui toda disposição para isso. E contamos, Lobão, também com você aqui perto da gente, porque vocês estão aí, São Paulo, Rio, quando nós estamos aqui em Brasília, é fácil para a gente, todo dia a gente está lá no Congresso. Então, a gente quer estar junto, né, e marcando o passo mesmo. Beatriz, aqui eu estou vendo aqui no Twitter, está todo mundo perguntando qual é o Twitter da Beatriz, qual é o Twitter da Beatriz? É Beatriz Kisses, K-I-C-I-S. Arroba Beatriz Kisses, né? K-I-C-I-S. Não é de beijos, não, tá? Certo. Em primeiro lugar, em qualquer briga, o último que fica de pé venceu. Então, o que eu quero dizer para essa gente? O que vocês têm, a mensagem que vocês têm que passar é a seguinte. Sabe quando nós vamos parar? Nunca. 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 Nós não vamos descansar enquanto o último de vocês não tiver sido devolvido ao anonimato de onde nunca deveria ter saído. Chega de psicopatas, chega de histéricos, chega de doentes mentais, chega de gente disforme. Nós queremos pessoas normais, saudáveis, que tragam, vamos dizer, luz e esperança para o país. Não esta gente que só traz macumba, esse bando de urubu, você está entendendo? Nós temos que tirar essa gente daí.
E, bom, aqui para encerrar, gente, um felicíssimo, belíssimo Natal para você, Beatriz, Lobão, Marcelo, para todos que estão nos ouvindo. Muito, muito obrigado a todos.